Quem bem no Coimbra não Quem bate foi um. esse Irish? O que é que é grande? Ok, ok. Agora eu vou fazer o shine. 1, 2, 3, 4, start. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Patrick. Happy birthday to you. Okay, fez aí. Apresenta, vai aí, mano. Olha, tu me ensinou tudo aí, cara. Monkey. Okay, make a wish. Oh, to end the TP, Iule. Iule. Make a wish. Granted. Okay. Granted. Nice. Você chegou bem direito. Você chegou. Oi, não chegou a tu isso na live, foi. Ah, foi a mas man, speak you. Spatula. Uma mas spatula. Speak you. Acabou, doca. Mas spatula, vai passar aí já. Vamos lá. Passar aí já, Is it movie Action. Chief organizer. Nemotumiko peko? Chao mafe. Chao mafe twalishwa twalifita. Walikota kone shuko ya kuweka. Tira seka. What's that? Happy birthday. What's this? Oh.
Mwenye muzikisha farao. Mwana farao. Farao. Kuruwana. Farao. Patini nchile samba kukiramwe. Yuma lilo lishapa kamia. Mutawashi tashani. Ukushieta kwa kwa lingo kushieta. Kukieso. Nafa ya ponda. Faya. Nafa ya ponda. Tashani. Ukushieta kwa kwa lingo kushieta. Ukushieta kwa kwa lingo kushieta. Imo. Walisheta kwa kwa kushieta. Gracias.
Ah, ¿qué pasa?